Ah, então, é mais fácil, né? Exato. Porque mulher ainda tem que ir no é. salão, tem que maquiar, tem que não sei o quê. É, não, isso aí Eu é... fico ali três horas antes, daquela correria, ele tá lá deitado. Eu, nossa, nossa só dá uma só eu quero homem. É. <laughs> Sério. Nem é me dá. Toma uma ducha. Não. Mas pronto. o que eu faço é dar uma secadinha ali no cabelo e pronto. Só. Mas nem, nem um, um, um skincare, uns cremes? Ah, muito é, bem, é, mulher, doutora. Muito bem. Puxa o é, Tô precisando de ir na falei, Não, eu falei, <laughs> eu falei que é fake news total, viu? É. O bebê tava lá todo bonitinho, passando cremezinho, aqui, nossa, que orgulho. Nossa, muito bem. Chega aqui fora, é. Era é. só pra fazer um chute. Só charge. pra conquistar, você acha, Sim. mulher, tá vendo? Já entrou com a estratégia é, pronta. É, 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 a estratégia. <laughs> um não, tem que passar. Não, mas eu passo, só que eu, eu tenho que passar mais. O protetor solar, passa. Inclusive, daqui um dia já vou aplicar a tocina. Branco desse jeito, é vai ficar rosa quando pega sol. Não, Mas ele não tá é... pegando sol, pelo menos é. isso. Mas assim, só essa luz aqui é, já queima. Já queima. Luz Verdade. visível. Exato. <laughs> Como eu é? passo para o celular, eu passo muito gente. Muito Só eu, gosto. De... eu passo, eu juro. Eu, o Júlio me zoou porque eu fico meia hora antes do, no banheiro à noite passando um trilhão de cremes, aí é, o creme para cá, Eu, quero eu pra demoro cá, horrores também. Eu, tô... eu fico lá, eu tomo banho, eu vou lá fazer os cremezinhos. Aí uhum. eu não passo água quente no rosto, né? É, eu lavo lá com a água gelada. Tudo oh. é, bem. Eu não, sei não. Eu não... Nossa, isso aqui. Precisa contar. pega uma Não. chaleira e. Mentira. Ah, é mas. Agora que é que a faço o que eu falo, eu faço o que eu faço. Pela... <laughs> tá, vai, me conta Não. a sua rotina Tem de skincare. Qual que, é? me aqui. Qual que é? vai é? me lá ficar aqui. Pelo amor de Deus. Qual a sua <laughs> rotina? Vai, lá de skin care. É, então, eu Não, pode ser. Eu lavo com o sabonete. Tá. Pro meu rosto, né? Meu rosto tá mais oleoso. E eu uso a pele, a pele acneica também. Apesar de fazer, ah, você não tem acne, mas de vez em quando surge um outro e me incomoda. Então uhum. eu já uso a pele acneica. É, aí depois eu Meu saio, eu passo Deus hidratante, eu passo é. anti-age, né? Aqui uhum. na área dos olhos. Passo vitamina C de não, manhã, porque o tá. ideal é passar de manhã. É depois do hidratante, é. geralmente, a vitamina C. Então, é. depende muito do veículo. A, a vitamina C é boa de manhã? De manhã, porque potencializa a ação do protetor celular. É que dá uma judinha às vezes, né? Não, aí depende. Talvez você tá tendo alguma sensibilidade, algum eu componente da sua pele. Eu é tenho a pele mais sensível da vida. Qualquer coisa que eu passo, eu fico vermelho Você não está usando aço da noite? Talvez não. é isso. Que tá... Não? Aí tem que ver depois. Ou dependendo. tô, eu não sei. Pode ser que <laughs> vê lá nos cremes. <laughs> Mas legal. olha, tem uma coisa que eu gasto dinheiro com skincare. É, que amor, eu tenho um creme Nossa, de mil reais, tipo assim. Olhei. É, isso, é sério, mulher. eu gasto, não gasto com nada, sou pão duro, pão duro, pão duro, num tanto que ninguém aguenta. Agora, pra pele, ah. Mas seu… Né, seu cartão de visita? É. Então pronto, tem que cuidar. Não tá muito bom, mas tá… Tô... <laughs> tá ótimo. Ó a pele, até parece. até parece. Ah. Não, mas eu sou muito a favor, gente, sério. Eu também. Tem, eu também. tem que cuidar. Tem. É, eu também. É. é. Qual que é a sua rotina de skincare? É aquele sabão, mesmo sabão que eu passo no corpo inteiro, eu uh -huh. passo na barba. não a raiva também. <laughs> Calma, eu vou, eu, vou, eu, vou, eu, vou, eu vou arrumar aí, eu vou, eu vou cuidar disso. Ah, não, shampoo, eu passo shampoo e já esfrego a barba. não já, eu, eu vou levar tudo. você em uma loja aí que eu gosto e nós vamos comprar tudinho. Ah, lá. o shampoo, tem. pode Nada, passar na barba? Pega as, amostra, as amostras é um... grátis. É, quando eu começar a atender, não. aí vai ter, né? Eu adoro a barba. Aí nem precisa. Tem lugar tem que, que vende comprar. shampoo pra barba, só que tem aquele negócio que é só pra... Vender pra mais. Cobrar ali. mais caro pelo mesmo produto, porque. Ele tá falando que pode passar shampoo na barba, pode? Sim. Ué. Não vou passar nada. Vou... É, porque passar <laughs> sabonete deve ressecar, gente. Não, eu passo shampoo não mas tem pra bobear que ele tá falando? Não, pra. Não, não, pra. Lavar. Pra, pra lavar. Pra Lava lavar. com sabonete de rosto, né, querido? Não, mas é pelo, é shampoo. shampoo. Você passa condicionador também? Mas tá não porque meu cabelo é muito muito fininho então se eu passo o condicionador, ele fica pesa daqui uns eu não resolver isso vai ficar bem cheio ah, <laughs> mas olha que eu posso tem que fica, fica tem que raspar o cabelo não então, tem então eu, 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 eu já vi que tem duas modalidades né uma que as pessoas raspam tudo e outras que as pessoas vão só preenchendo ali a é mas geralmente quando preenche é mais quanto aqui na frente né se você uhum. as pessoas são mais calvas aqui uhum. e aí é. tira o folículo ideal é rapar nossa, hum. mas é, é muito estranho é, o pós, né? Se rapaz, vai demorar uns... mais uns aninhos pra, pra fazer. Fica ah, Só vai postergar uma coisa que você vai fazer. Ah, mas agora não. Faz no inverno, porque aí você só usa a toca. <laughs> dá pra bafar? Dá pra bafar? Aquela gente <laughs> que eu pensei, não, assim, no acho no não início, dá pra bafar. É, no início. Mas antes eu quero ver se realmente não dá pra fazer o que é só... Que é umas agulhinhas, tipo, várias injeçõezinhas assim, não tem? É, na Também? verdade tem dois métodos, o fute e o Aí esse fui é o que tira folículos e. Vai colocando é. aqui. e o outro é o quê? O outro a gente tira um pedaço daqui de trás, Aí estrutura, separa se pra colocar. Só que esse diz que é o que mais faz que é o que mais é dá fui. resultado, né? não fui. o fui. O hoje em dia é o que tá sendo mais feito. Tá, mas. é o que tira folículo. Calma, colocar. isso daí é. Como chama? Uma... É as técnicas. Que não, não, sim, é... mas. Porque assim, eu... o marido da Carol, o Janine. Não sei. Ivan, ele fez, isso. tipo, várias, várias sessões ah, de... Ah, é tipo uma tatuagem, micropigmentação, não, não? Não, é tipo Ingeço... várias injeções Ah, não, mas é assim tá tratando. Ah, não, isso aí é interdermoterapia capilar. Mas que... Pff, fez assim no cabelo dele, tá cheio. O antes e depois. Mas será que ele fez só interdermoterapia? Eu não sei, é porque Passo tem várias Passa contato coisas. desse cara pra mim aí. <laughs> Eu vou Mulher, olha esse resultado aqui, mais de um milhão de vendas na internet. Eu já comecei esse ano faturando alto em casa. Isso me proporciona ficar mais pertinho da minha filha, da minha família. Você quer saber como que você também pode fazer isso? Eu já faturei mais de dois milhões de reais na internet e eu vou te ensinar tudo em uma aula 100% gratuita.